Vamos então prosseguir com mais uma apresentação. O próximo grupo que recebemos são os Lovely Grand. É uma empresa, desde já vou apresentar os dois criadores deste trabalho. Temos então a game diretora do projeto, que é a Anna Weddington. Olá. E temos também o Nuno Ramos, que é o concept artist deste projeto. Eles vêm-nos falar um bocado de um videojogo, que é o Beatles Land, e vão-nos falar um bocado de como é que foi o seu método de trabalho, a sua criação, e como é que partiu este projeto deste jogo. Deixo-vos então a palavra para nos falar um bocado mais então do que é que consiste este jogo. Obrigada. Ok, boa tarde a todos. O meu nome é Anna Weddington, como já fui apresentada, sou a Game Director do Beatles Land e criadora de Lovely Grand, juntamente com o Nuno. O Nuno? Sim, sou a Concept Artist, já nos apresentaram. Pronto. Eu não sei para que tipo de público é que nós viemos falar. Nós partimos um bocado do princípio que as pessoas que aqui estão teriam algum interesse em vir a desenvolver um jogo ou fazer algo semelhante ao que nós estamos a fazer. E por isso direcionámos a nossa apresentação para que vocês possam entender um bocadinho qual é que é o processo, quais é que são os desafios e o que é que nós aprendemos com isto, que erros é que nós fizemos que vocês poderão evitar. Devo só dizer também que estamos a trabalhar em parceria com o Titanforge Games, que é uma outra empresa portuguesa que desenvolve videojogos, e com a Soundbolster, que fazem parte delas duas pessoas que estudaram aqui na ESAD também, o Adrián Santos e o Miguel Gonçalves, e são eles que estão em parceria connosco e desenvolvem toda a parte do som do Beatles Land. Então, antes de mais, acho que vos devo explicar um bocadinho como é que nasceu o Beatles Land, como é que nasceu este projeto. Eu sempre adorei videojogos, cresci com jogos, sempre foi uma coisa que eu gostei. Só um pouco mais velha é que me apercebi que era possível viver disso, que isso era um trabalho, que não era só uma coisa fixe, que havia pessoas que tinham que trabalhar bastante para que nós pudéssemos estar em nossa casa a jogar os jogos. E foi nessa altura, com um background artístico, o meu background é de artes, eu tirei design gráfico na António Rui. Entretanto, estive em Belas Artes, mas tal como o Hélio também, não sei quem assistiu à apresentação dele, mas também desisti porque me apercebi que o meu lugar não era ali. Aquilo que eu queria fazer era demasiado comercial para aquilo que normalmente é aceito nas faculdades mais artísticas. E então comecei a seguir o caminho de concept art, comecei a estudar aquilo que se diz como desenhar as personagens, desenhar os ambientes, etc. Mas percebi que o que eu queria era ir mais além disso e ter ideias para jogos, pensar na ideia do início ao fim, pensar como é que seria o mundo todo, pensar em mecânicas de jogos. E pensei, bem, eu tenho que começar a fazer alguma coisa. E decidi que ia fazer um jogo muito simples, era o meu objetivo, fazer uma coisa muito simples, muito curta, que não demorasse muito tempo a fazer. Lembrei-me de uma ideia que o Hélio tinha tido. Não sei se vocês conhecem o Story Cubes, é um jogo muito engraçado que eu comprei em Sevilha. E aquilo funciona basicamente da seguinte forma. Temos várias imagens nos cubos, pequenos desenhos, e joga-se deitando os cubos ao calhas e temos que contar uma história com as imagens que ali estão. E às vezes saem coisas completamente disparatadas. Mas muito engraçadas. Uma das histórias que o Hélio contou envolvia um escaravelho paraquedista.
tinha-lhe calhado um escaravelho, um paraquedas, e era óbvio que ia por esse caminho. E eu lembrei-me, bem, porque não fazer um jogo super simples com aquela história que tu contaste, e é um escaravelho que cai, e tem que abrir o paraquedas, uma coisa muito, muito fácil. E foi assim que nasceu o Beatles Land. Depois eu falei da ideia ao Nuno, e o Nuno achou a ideia fixe. Genial. Ah, genial. O escaravelho que cai, pronto, é genial. Mas foi a única ideia que eu quero reforçar aqui, e eu contei-lhes esta história para reforçar o ponto que as ideias podem surgir de qualquer lado. E às vezes nós queremos forçar imenso a nossa criatividade e estamos ali fechados em casa a pensar o que é que vamos fazer para este projeto, ou o que é que vai ser isto, o que é que vai ser aquilo, e tentamos forçar e esquecemos de ir viver e de ir um bocado lá para fora, estar com as pessoas, conviver, e é das coisas mais idiotas que vêm as ideias mais engraçadas. Portanto, não tentem forçar a criatividade, tentem deixar as coisas fluir e simplesmente prestem atenção às pequenas coisas. Peguem nisso, às vezes pode surgir coisas interessantes. Antes de avançar, vou-vos mostrar aquilo que foi um teaser que nós preparámos já há cerca de um ano. O Beatles Land está em desenvolvimento, não sei se vocês sabem, o jogo ainda não está completo, mas temos um teaser já. Isto ainda não reflete a qualidade do produto final, mas pode-vos dar uma pequena ideia do que é o jogo. Land of Soon Dreams. You must ask yourself, how far would you go to conquer freedom? Existe o Beatles Land. É um jogo 2D, portanto é tudo em 2D, os assets são desenhados pelo Nuno. Também o Hélio também chegou a participar no projeto, mas teve que sair por motivos pessoais. Nenhum de nós, e isto acho que é uma parte importante de referenciar, nenhum de nós está a receber nada neste momento para fazer este projeto. Portanto, todos nós estamos por amor à camisola, porque gostamos realmente do projeto. E de facto é um desafio encontrar pessoas que tenham essa motivação de serem profissionais, não estando a receber e levar um trabalho a sério, sabendo que de facto não há meios para pagar às pessoas ainda e que isto pode vir a gerar dinheiro ou não. O jogo é para plataformas mobile, portanto iOS, Android e Windows Phone, vai ser freemium. E é um free-faller, mas que nós quisemos dar um twist e ter algumas características de plataforma. Um dos objetivos do jogo, que nós nos apercebemos que era um dos pontos que nós nos queríamos distinguir do resto do mercado mobile, nós queremos que o jogo seja, na sua base, casual, mas que tenha alguns elementos que possa atrair hardcore gamers e que possa também se tornar mais interessante para nós, sendo que é um tipo de jogo que nós gostamos mais. Eu acho alguma piada a jogos casuais, mas gosto de sentir o desafio. Chateia-me um bocado, às vezes, aqueles endless runners que uma pessoa, ao fim de 2 minutos, já sabe tudo o que vai acontecer no jogo e nunca há nenhuma mecânica nova, é sempre assim. E nós queríamos evitar isso e dar alguma novidade sempre ao jogador. Então, o jogo consiste num Beatle a cair, ele tem que se desviar de vários obstáculos. À medida que o nível de dificuldade vai aumentando, é por níveis, portanto, à medida que os níveis vão aumentando de dificuldade, os obstáculos podem se vir a movimentar em diferentes direções. O Beatle tem uma arma, que é um boomerang, que lhe vai permitir derrotar inimigos e bosses. E poderá também adquirir outros boomerangs dentro do jogo com diferentes características. Portanto, posso-vos dizer que há, por exemplo, um boomerang que podem depois comprar que ilumina e permite aceder a áreas escondidas que estão,
que estão escuras e às quais não têm acesso nos primeiros níveis. Há power-ups, portanto, depois podem adquirir power-ups dentro do jogo e usá-los para melhorar o gameplay. Completar sidequests, desbloquear níveis escondidos. Há uma coisa que é os Baby Beetles, que vocês têm que libertar ao longo dos níveis. E libertá-los permite desbloquear níveis escondidos. Uma das coisas que nós sentimos que era importante também era não limitar tanto o jogo assim e permitir que o jogo não fosse exclusivamente vertical. É verdade que quando nós normalmente vemos aqueles jogos em que as personagens estão a cair, o jogo é exclusivamente vertical e cinge-se à largura do ecrã. E nós não queríamos que isso acontecesse. Nós achávamos que era importante que o jogo tivesse uma dimensão mais de se poder explorar os vários níveis e tomar decisões. Era sobretudo isso que eu queria, era que o jogador pudesse tomar decisões e que fosse compensatório por um lado ou por outro, que o jogador encontrasse também a sua identidade no jogo. E aquilo que nós criámos para que isso fosse possível foi uma câmara horizontal em que permite que algumas zonas sejam horizontais e vocês possam explorar para lá daquilo que é os limites do ecrã. E vocês nunca sabem muito bem quando é que isso acontece, por isso têm que explorar para descobrir. Pois há aquelas questões todas normais neste tipo de jogos, como ganhar troféus, comparar os scores e customizar a vossa personagem. Isto tem mais a ver com aquela parte em que nós, de facto, temos que ganhar algum dinheiro com isto, ou pelo menos gostávamos. E temos que ter alguns elementos que nos permitam monetizar o jogo. Também é importante, obviamente, para aquelas pessoas que realmente sentem que terem a sua personagem customizada ajuda a emergir no jogo. E, portanto, ter essa opção é sempre bom para o jogador. Outro dos aspectos em que nós nos quisemos distinguir no mercado mobile é o facto de nós queremos que o jogo tivesse uma história. Não é muito usual, normalmente também não se investe muito dinheiro neste tipo de jogos. É um mercado que é barato, é muito mais fácil desenvolver este tipo de jogos do que um AAA para consolas e etc. Por exemplo, se vocês forem desenvolver um jogo para uma consola, só o facto de estarem a comprar os dev kits e etc. vai-vos tornar o jogo caro. E por isso isto normalmente são jogos com low budget. E por isso acaba-se por não se investir muito na história, também porque se acredita que os jogadores casuais, que são os jogadores que é a grande maioria do mercado mobile, não têm tanto interesse nisso e querem um jogo para jogar durante 2 minutos enquanto estão à espera do autocarro, etc. O nosso objetivo era também educar um bocadinho os jogadores nesse aspecto e começar a mostrar que, não, é possível fazer coisas um bocadinho mais hardcore, não necessariamente, isto não é um jogo hardcore, obviamente que não, mas é possível ir um bocadinho mais além do que aquilo que se tem feito e vale a pena investir, e é isso que queríamos trazer para o mercado mobile e gostávamos que no futuro fosse possível que as pessoas que realmente investem neste tipo de jogos percebessem que, mas por que não dar ao jogador isso, não é? E por que não começar a mostrar aos casual gamers que o jogo tem uma dimensão muito maior do que aqueles 2 minutos de jogo rápido e 50 mil banners para vender 30 mil coisas dentro do jogo. Então nós criámos uma pequena história, não é nada por aí além, mas achámos que era importante e criámos um cinematic, estamos a desenvolver, já está na fase final de produção, cinematic, para introduzir no jogo. O jogo tem continuidade, nós neste momento só vamos lançar a primeira parte, que é a primeira localização, que será na floresta, mas a história está escrita para continuar para lá disso, portanto, se o jogo eventualmente vier a dar dinheiro que justifique, poderemos investir em continuar a fazer outros cinematics dando continuidade à história e outros ambientes. A história é muito simples, temos ali o Dark Beetle, que descobriu que através de um cristal consegue manipular a mente de outros Beatles e foi assim que ele escravizou a civilização de Beatles Land. Todos os Beatles trabalham escravos nas suas terras e eles quando estão sobre este poder, sobre este mind control,
eles são quase soulless, portanto, eles perderam a personalidade, esqueceram-se de quem eram, esqueceram-se de voar e são simples corpos que trabalham. E há um dia em que, no meio desses trabalhos, há uma tempestade enorme e um dos Beatles está na ponta de uma das torres e leva com um trovão ao pé e desequilibra-se e cai, parte-se o cristal. E ele é liberto do mind control e começa a ter visões. Tem visões de tempos em que os Beatles eram livres, vê Beatles a voar, vê-se ele próprio a voar e fica extremamente confuso. O que é isto? É como se ele estivesse a acordar de um sono bastante profundo e a reconhecer-se outra vez. E é nesse momento que aparece aquela que vai ser a sua grande amiga, que é Anne Sage, que é uma velha formiga, muito inspirada no Da Vinci, também aqui a ideia do Nuno, e isto são tudo, quer dizer, por acaso aquele primeiro é meu, mas de resto são tudo conceitos do Nuno. E o que essa Anne Sage esperava e ansiava era por um dia em que um dos Beatles se libertasse e ela pudesse lhe explicar o que é que estava a acontecer ali e que alguém conseguisse salvar a civilização dos Beatles. Ela explica ao Beatle que ele vai ter que ser o herói, ele vai ter que salvar a sua espécie, e para isso vai precisar de reaprender a voar, e por isso é que ele vai precisar do paraquedas, ele vai ter que cair muitas vezes até se relembrar como é que é voar. Vai ter que ter um boomerang para enfrentar inimigos e para se tornar suficientemente forte para eventualmente derrotar o Dark Beatle. E vai ter que reunir as peças daquele mural, que é um mural antigo que o Dark Beetle espalhou pelo mundo, e por isso é que ele vai pelo mundo, para relembrar à sua espécie como é que eles viviam noutros tempos e como é que eles podem fazer para voltar a viver livremente. Isto é, obviamente, uma pequena analogia para aquilo que se passa nos dias de hoje e para quem estiver mais atento poder, se calhar, pensar um bocadinho sobre a nossa sociedade, etc. Quem for criança e quiser só ver o lado mais engraçado das coisas, também pode ver e continua a valer por isso. Exato. Vocês, a esta altura, se calhar estão a pensar que fomos só nós os dois a fazer o jogo, mas isso, infelizmente, não foi o caso. Apesar de ser um dos nossos conselhos, ter uma equipa forte e unida, e pequena também. Em termos de gestão, é muito melhor. Mas pronto, no nosso caso temos 5 sub-equipas: concept, animação, programação, cinematics e som. Aqui a Ana está no topo da cadeia alimentar, digamos assim. É game director e game designer. Aproveito também para dizer que não sei se há algum animador aqui na sala, ou programador mesmo, mas estamos neste momento a precisar. Se quiserem candidatar-se. Nós estamos de braços abertos a vocês. Mas pronto, caso não conheçam muita gente que queira fazer um jogo, o nosso conselho é que passem por um processo de seleção algo rigoroso. Façam um teste para ver as capacidades da pessoa e em especial para ver a sua capacidade de reação à pressão, porque já passámos por isso algumas vezes, ter que não dormir 2 dias, por exemplo, para apresentar, fazer um pitch a investidores, por exemplo. Se quiserem fazer um jogo, nós achamos que tem 2 versões. Pôr no mercado ou fazer para diversão, para portfólio. Não pondo no mercado, nós consideramos que há muito menos pressão, vocês divertem-se muito mais. Pode haver alguma integração na comunidade, caso vocês queiram isso, queiram partilhar com a comunidade, mas, por outro lado, não recebem dinheiro, não é? E acaba por não servir de portfólio, né, em termos de carreira. O jogo do mercado, pronto, é mais ou menos o inverso. Tem muito mais pressão, tem que aprender a lidar com burocracias que vocês nunca lidaram na vida, por exemplo, contratos, lidar com advogados, etc. Tudo uma questão que um bocado complicada. É ótimo para portfólio, porque está espalhado pelo mundo. Mas pronto,
na fase má, ou na perspectiva má da coisa, vocês podem não vir a ganhar nenhum dinheiro, porque nunca é 100% viável. É tudo, é como jogar aos dados, não é? É um bocado imprevisível. E pronto, é isso. As duas vertentes da coisa. Se mesmo assim quiserem fazer um jogo e quiserem se aventurar nisso, pronto, não lançando para o mercado, é o que eu estava a dizer, basta divertirem-se e começarem a desenvolver o jogo. E caso queiram divulgar para a comunidade, assim o façam, através do Facebook, Twitter, etc. Jogo no mercado, é preciso ter outra estrutura de organização e mesmo mental. Tem que começar por orçamentar tudo o que vão precisar no jogo, softwares, equipa, caso tenham dinheiro para pagar. E decidir repartir os lucros também. É essencial que façam isso desde o início, porque quando começa a ideia de entrar dinheiro, o pessoal começa... É maluco. Pronto, mesmo que sejam muito amigos, o pessoal fica desconfiado e um bocadinho maluquinho. Mas pronto, a seguir essa fase é começar a desenvolver o jogo. E podem-se divertir à mesma, obviamente, fazendo o jogo. E todo o processo criativo é fantástico. E tentem tomar partido disso. A seguir, é criar a empresa e procurar publishers para a melhor divulgação do vosso trabalho. Mas mesmo assim, quando lançarem o jogo, não acaba o trabalho, não é? Tem que sempre manter o jogo, manter a empresa, ou seja, ir vendo sempre qual a necessidade do jogador, onde é que ele está a empancar, digamos assim, em certos níveis. Pronto, manter assim um contacto com o jogador é importante. Acho que é isso. Só reforçar, se calhar, que se vocês tomarem de facto a decisão de ir pelo caminho de meter o jogo no mercado e quando chegarem àquela parte do orçamentar e decidir como é que se vai repartir os lucros, quais é que vão ser as necessidades, é muito importante que vocês legalizem tudo. Vocês não têm necessariamente que abrir a empresa nesse momento. Nós não temos a empresa aberta ainda, nós não achamos que faça sentido abrir uma empresa sem ter um produto a faturar. Por isso o que nós queremos fazer é primeiro procurar um publisher ou ver se vamos nós publicar, ter um produto pronto e aí então vamos começar com esses encargos. Não vale a pena terem esses encargos antes disso. Mas é importante que tenham tudo legalizado antes. Há ferramentas, há muitas ferramentas que vocês podem encontrar na internet e algumas delas eu vou falar a seguir, que vos podem ajudar a legalizar essas questões, portanto, contratos e etc. Em termos de ferramentas, daquilo que vocês podem usar se quiserem fazer um jogo, no nosso caso, nós, em termos de motor de jogo, usamos o Unity. Na altura, o Unreal ainda não era free. E Unity é. E é bastante bom para nós, agora que o Unity já disponibilizou muitas das ferramentas do Pro para a versão free. Podemos agora, por exemplo, bom, se calhar é melhor não entrar com questões tão técnicas, mas otimizar o jogo era uma coisa que era difícil antes de termos acesso às ferramentas Pro. Mas vocês têm vários tipos de motores de jogos que podem procurar. Vejam o que é que se adapta mais ao vosso tipo de projeto. No nosso caso, o Unity tinha o lado bom de já ter alguma integração a nível 2D. Por um lado, apesar de ainda não ser fantástica, é possível e já existe muita coisa. E por outro lado, o facto de permitir fazer porte para várias plataformas. Portanto, nós facilmente fazermos porte para iOS, Windows Phone e Android, era uma das vantagens que o Unity nos oferecia. Por outro lado, dependendo daquilo que vocês quiserem, pode-se adaptar a outro tipo de motores. Por exemplo, se quiserem fazer um jogo que seja em 3D com gráficos espetaculares, se calhar aí o Unreal, embora agora o Unity tente também acompanhar a palavra do Unreal, mas ainda assim acho que o Unreal consegue, se calhar, levar o vosso jogo mais longe. Depois tem outro tipo de ferramentas que pode ser importante para quem quer começar e não quer perder muito tempo com a programação. Tem o Game Maker, tem o Construct 2 e tem uma série de outros motores de jogo que se adaptam cada vez mais às pessoas que não querem programar e que percebem pouco de programação. A nível 3D,
Pois depende muito, se vocês quiserem ir para, para uma vertente mais free, tem o Blender que permite modelação, rigging e animação, e o Sculptis, que faz, que é um programa de escultura 3D também, depois vocês podem projetar a geometria, que é também gratuito. Se quiserem ir para ferramentas pagas, se calhar podem ser um pouco mais profissionais, ter algumas funcionalidades que as outras não têm, tem o Max, que é bom para modelar, tem o Maya, que é melhor para animar, e tem os ZBrush, que a nível de escultura, pronto, permite imenso. A nível de visual 2D, nós usamos o Photoshop para tudo, desde o conceito até a arte final. Às vezes usamos o Illustrator para aquelas questões mais gráficas, portanto, tudo o que é fazer logotipo e outras questões de marketing que precisamos que sejam mais gráficas, usamos o Illustrator. Nós estamos a usar o Spine para animação, é um programa relativamente barato, custa 200 e tal euros a licença. Permite a integração com Bones e já está adaptado para a integração com o Unity. Portanto, para o nosso caso fazia sentido, uma vez que a animação dentro do Unity é bastante arcaica ainda. Se vocês tiverem muito dinheiro e o vosso projeto for muito bom, se calhar podem investir no Toonboom para a animação. E se quiserem fazer um jogo mais pixel art, tem o Asprite, que é uma ferramenta também de pintura 2D, mais direcionada para o pixel art. A nível de música e som, não posso falar tanto, não é a nossa área, quem trabalha nisso é a Soundbolster, mas tem vários programas à vossa disposição, desde o Audition, Fruity Loops, Pro Tools, é um programa mais para triple A's. A nível de organização, acho que é muito importante que vocês usem algum programa ou alguma ferramenta para se organizarem em termos de equipa, para definirem muito bem o que é que cada um vai fazer, para saberem exatamente o que é que já está feito, o que é que já foi feito, o que é que falta fazer, quais é que são as datas. E para isso eu aconselho vivamente um programa, uma aplicação, que é portanto dentro do browser, é um site, que é o Trello. É gratuito, vocês podem, inclusive, em 2 minutos, já fazem parte daquilo, podem entrar com a vossa conta do Google, é automático, e facilmente podem monitorizar a equipa inteira, podem comunicar uns com os outros, partilhar, inclusive, imagens lá dentro, para as pessoas discutirem se devem seguir aquele caminho, se não devem seguir aquele caminho. Acho que isso é uma parte essencial de se trabalhar em equipa, é ter alguma plataforma onde possam discutir ideias e perceberem que ponto é que o projeto está. Depois, obviamente o Word é sempre importante, sobretudo para os game designers. Listas é uma coisa que é o dia-a-dia do game design. E o Excel também ajuda bastante, sobretudo se o vosso jogo for um jogo mais de probabilidades, em que tenham que fazer sistemas de combate, etc. O Excel aí vai ser uma ajuda importante. Depois tem que ter alguma ferramenta onde possam partilhar os processos todos uns com os outros. Tem sempre o Google Drive, é bom porque sincroniza. O OneDrive não é tão bom porque não dá para sincronizar as pastas partilhadas. E o SourceTree é aquilo que nós usamos para partilhar o projeto em Unity. A nível de divulgação, é importante que tenham várias ferramentas de divulgação, portanto que estejam no máximo de redes sociais possíveis, que as dinamizem, é uma coisa que a gente às vezes não faz assim tão bem porque não há muito tempo, mas devíamos fazer mais, vocês não façam esse erro. Tenham sempre cartões de apresentação, vocês nunca sabem quando é que vão encontrar alguém que pode mudar o rumo do vosso projeto, vocês nunca sabem qual é que é o próximo contacto que vocês podem fazer, que vai ou investir em vocês, ou ser uma ponte para alguém que possa vir a investir, ou a publicitar-vos, etc. Portanto, é muito importante vocês terem sempre um cartão de apresentação com os vossos contactos para facilmente trocarem contactos com alguém que queira. Flyers, etc., este tipo de coisas que vocês já sabem. Por exemplo, o nosso roll-up que está ali e nós fizemos questão que estivesse ali para que vocês também pudessem ver facilmente como é que nos podem encontrar. Foi-nos oferecido pela Microsoft. A Microsoft tem estado a fazer um trabalho extraordinário com os game developers em Portugal, com os indie devs, e tem oferecido aqueles projetos que eles acham que por bem devem fazer.
roll-ups e outras ferramentas de divulgação. Isso é uma parte muito importante, porque vocês podem ter o melhor jogo do mundo, se ninguém souber que vocês têm, que o jogo existe, o jogo não vai a lado nenhum, ninguém vai jogar. Portanto, nem é uma questão de dinheiro, é uma questão de vocês tiveram a fazer um trabalho para ninguém jogar. Acho que não é do interesse de ninguém que faz jogos. A nível das outras ferramentas importantes, esta é aquela fase em que, logo de início, não cometam o nosso erro, porque nós também começámos nisto de uma forma muito descontraída e quando demos por nós, as coisas cresceram, cresceram. E depois foi uma confusão fazer isto já mais tarde. Desde o início, façam contratos. Há um site que é o Do Toolkit, como está ali nas outras ferramentas importantes, em que vocês têm acesso a um template de contrato. Vocês podem customizar. Foi um indie dev, acho que é inglês, penso que é inglês, ou é inglês ou é americano, não sei, que disponibilizou aquilo. Vocês podem customizar aquilo de todas as formas e feitios, podem inclusive, e ele próprio encoraja, a que vocês copiem o texto e adaptem às vossas necessidades. Façam isso, não têm que estar a gastar dinheiro no advogado, nós íamos gastar imenso dinheiro e descobrimos essa solução. Por isso, tentem procurar que tipo de ferramentas é que têm à vossa disposição nesse sentido. Depois, em termos de aprendizagem, tem um canal do YouTube que é interessante e engraçado, que é o Extra Credits, em que falam bastante de game design. Depois tem uma série de outros em que podem aprender coisas mais ligadas a concept art, como, por exemplo, a escola CGMA e pagam, mas depois tem Digital Tutors, etc. O Coursera já é mais direcionado para game design e também tem cursos de programação. E depois, encorajo vivamente a quem tiver interesse nesta área e que se queira lançar nisto, que se junte aos grupos do Facebook, onde nós estamos todos, que é o PT Game Developers e o Indie Dev PT. Normalmente eles aceitam toda a gente, eles só querem pessoas que estejam interessadas nesta área, por isso se vocês tiverem interesse, quiserem começar, se tiverem dúvidas, tentem se juntar lá no Facebook e coloquem as vossas questões, sem problemas. Bem, como quisemos distinguir o Beatles Lens? Nós, quando começámos a fazer o jogo, tivemos necessidade de olhar para o mercado, ver o que é que existia e como é que poderíamos tornar isso interessante. Porque, na nossa perspectiva, estes jogos são, mesmo em termos de arte e mecânicas de jogo, são pouco interessantes e não agarram muito o jogador ao telemóvel. Mesmo que seja por pouco tempo, é importante que seja uma coisa mesmo vivida. Nós, tal como a Ana disse há bocado, a questão de poder explorar o cenário é uma delas, o aspecto visual também, e a criação de uma história, de uns cinematics que nós achamos que o jogador assim terá um relacionamento mais profundo, entre aspas, com o personagem, com a história toda, enfim. Um dos nossos conselhos também, antes de mudarmos para o próximo slide, não faz mal. O nosso conselho é que apontem para um objetivo e tentem que isso realmente se realce em comparação aos outros jogos que vocês já viram no mercado. Ok, a nível de game design, eu não vou aqui falar muito, não tenho tempo de aprofundar a questão, mas vou-vos dar só assim umas bases do que é que foi o meu processo. Para mim isto foi uma novidade, foi um processo de aprendizagem também, a primeira vez que eu estou a fazer um jogo, a primeira vez que eu estou a desempenhar o papel de game designer num jogo, pelo menos. Ali em cima podem ver os primeiros sketches que eu costumava fazer na cama antes de me deitar. A pensar no que é que poderiam ser as ideias do jogo, o que é que poderia ter, listas, são coisas mesmo feias e supostamente nem pensem que é para mostrar, estejam à vontade para escrever porcaria, pensar porcaria, esta é a altura certa para fazer isso. E o grande conselho que eu vos posso dar, que foi um erro também que eu cometi, é só erros, mas foi isso que também fez com que se calhar agora saiba tanta coisa e tenha aprendido tanta coisa. Um dos erros que nós cometemos, também por força das circunstâncias, na altura nós tínhamos um programador que estava a trabalhar connosco e que rapidamente percebemos que não ia resultar e saiu. E então o que acabou por acontecer foi que nós tínhamos
um monte de arte feita pelo Nuno e por mim, na altura ainda estávamos os dois a trabalhar na arte, depois eu deixei de ter tempo para colaborar com ele nessa parte, faço só direção artística. E tínhamos montes de arte, mas não tínhamos nenhum protótipo em que pudéssemos realmente perceber o jogo vai funcionar ou não vai funcionar. E depois tínhamos um jogo muito bonito e que não era nada divertido. E isso foi uma aprendizagem grande, que é nunca partam para a arte sem terem um jogo que funcione e que seja divertido, com quadrados e círculos, com cubos e esferas, se for um jogo 3D. Vocês, por exemplo, se tiverem a fazer um jogo em 3D, no Asset Store do Unity, tem montes de coisas que vocês podem fazer download, por exemplo, um first person, vocês facilmente fazem download de um character controller a funcionar com câmera e podem testar logo uma série de coisas no vosso jogo. É muito rápido vocês conseguirem perceber se a vossa ideia vai ser divertida ou não. Por isso, não vale a pena avançarem sem terem a certeza. Testem bem o protótipo. Pois, outra parte muito importante do game designer e aquilo que acaba depois de ser o dia-a-dia do game designer é explicar as ideias ao resto da equipa, porque o game designer é uma pessoa das ideias, mas as pessoas que vão executar as ideias têm que saber como é que o vão fazer, não é? O programador tem que perceber como é que as coisas vão funcionar. E muitas vezes nós, como game designers, às vezes não tão experientes, achamos que temos uma ideia muito, muito específica de como é que as coisas vão ser e depois o programador faz-nos perguntas que nós ficamos tipo a olhar para ele, pois realmente não tinha pensado nisso. Não sei. Então é um processo de esquematizar bastante. Quanto mais visuais vocês conseguirem ser, melhor. Quanto mais claros vocês conseguirem ser, melhor. Vocês não querem que os programadores ou os concept artists, etc., percam muito tempo a voltar atrás e vir perguntar o que é para fazer ali, que não percebi bem, mas o que é que querias dizer com isto. Então eu acabo por usar bastantes imagens, bastantes esquemas, para ajudar nisso. Trouxe-vos ali os primeiros esquemas de como é que o Beetle ia ser e a primeira jogabilidade, e existir um joystick, que obviamente não foi a grande ideia e não correu bem, então depois mudámos os controles todos. Por exemplo, no caso dos menus, isto, se vocês conseguirem fazer este tipo de coisas, melhor ainda para quem tem que executar as vossas ideias. Se vocês tiverem ferramentas para fazer em After Effects pequenos vídeos de exemplo, como é que as coisas vão funcionar, isso ajuda-os ainda mais e se calhar perde-se menos tempo a tentar explicar e fica clara a ideia, isto é de como é que iria funcionar o... Não tem que ser bonito, não tem que ser polido, isso depois é o trabalho dos designers e dos animadores e etc. Basta que seja claro para quem vai executar. Pronto. Se vocês quiserem lançar o vosso jogo para o mercado, é importante pensarem como é que vão fazer dinheiro com ele. O meu conselho é que vocês tentem sempre adaptar a forma como vocês o vão fazer ao vosso tipo de jogo, que ele faça sentido dentro das mecânicas que vocês criaram e que essa compra que o jogador vai fazer dentro do vosso jogo, se for o caso, que ela adicione qualquer coisa ao gameplay. Por outro lado, se vocês podem sempre optar pelo caminho de simplesmente venderem o vosso jogo, seja no Steam, seja mesmo nas lojas mobile ou como for, têm sempre essas duas hipóteses. E devem ver aquilo que realmente mais se adapta ao vosso jogo e o que é que faz mais sentido. No nosso caso, o jogo vai ser freemium, portanto, as pessoas podem fazer download gratuito e fazer compras dentro do jogo. Tenham uma in-game currency, é um conselho que eu dou, é normal, é bastante comum, vocês que jogam jogos sabem disso. E in-game currency é uma forma de ajudar o jogador a sentir-se imergido no mundo que vocês criaram e também a fazer um bocadinho o jogador esquecer que está a gastar dinheiro. Portanto, sim, esta é a parte um bocadinho mazinha de fazer jogos, tem que pensar nestas coisas. Mas, por outro lado, também é verdade, é uma forma de imersão e se estamos a criar um mundo de fantasia, então
faz sentido que a currency também seja de fantasia e que encaixe dentro do jogo. No nosso caso, são ovos de Baby Beetle. Bom, concept art. Trouxemos apenas alguns exemplos, não vou ser muito pormenorizado, até porque o mestre Eli Frazão já nos fez esse favor, e muito bem. Mas neste caso, foram estudos para a Ant, Ant Sage, que é o nosso sábio, o nosso conselheiro, e tal como a Ana disse, nós queríamos que ele fosse um bocado da Vinciano, inventor, velhote e sábio. Não sei se conseguem ver os números, mas é uma pequena amostra, porque acabei por fazer mais ou menos 100 sketches para esta personagem e acabou por sair aquela ali de baixo. E mesmo assim, tivemos a necessidade de explorar essa mesma personagem. E pronto, acabamos com este visual. Isto é um model sheet, as vistas ortográficas. Isto é extremamente importante para os, por exemplo, para os artistas 3D, nos cinematics, para verem todas as vistas e de como é que será a personagem no seu todo. A seguir, segue-se os estudos de cor e fazer um bom balanço de cores. E mais uma vez, acabou com este aspecto. E aqui temos o antes e o depois, naquelas fotos, o before and after. Também é muito importante, neste caso, com a personagem principal, vermos algumas reações que ela pode ter a obstáculos, inimigos e mesmo emoções que ela possa ter durante o jogo. Estão ali alguns exemplos. E a termos de obstáculos e assets, é sempre bom começar por uma silhueta e defini-la bem. Ficar uma coisa sólida e só depois passares para a pintura e finalização do asset para meteres no jogo. Ok. A nível de cinematics, como vocês viram há bocado, nós temos uma equipa que está exclusivamente a fazer isso. Este storyboard que vocês veem aqui foi do tempo em que ele ainda trabalhava no projeto, portanto foi ele que fez. E aqui o que eu vos posso dizer é: o primeiro passo, e isto aplica-se também ao próprio desenvolvimento do jogo, é planificar. Vocês planifiquem tudo muito bem. Às vezes nós achamos que temos um bom plano, mas um bom plano acaba por ser uma coisa um bocadinho exaustiva. É muito giro, a gente faz o storyboard e não sei o quê, parece que já está tudo planificado. Mas a verdade é que depois disso vocês têm que ir contabilizar quantos fundos é que vocês vão precisar, quantos modelos é que vão precisar, que expressões é que vão precisar se usarem blend shapes, por exemplo, que tipo de luz é que vai ter cada ambiente, o que é que vai ser 2D, o que é que vai ser 3D, que tipo de pós-produção é que vai ser necessária em cada plano, quanto tempo é que vai demorar a fazer isso, quando é que nós tencionamos ter as coisas prontas. Pronto. Planificar acaba por ser uma coisa bastante exaustiva e que é muito importante, e eu aconselho vivamente a que façam. Mas façam-no tendo em conta que, muito provavelmente, quando começarem a fazer, o vosso plano não vai resistir ao primeiro contacto e vai haver coisas que vocês vão ter que mudar e vão-se aperceber que tem falhas, obviamente. Porque é que o plano continua a ser importante? Não só porque vos poupa algum trabalho, apesar de tudo, há coisas do plano que se mantém, mas porque também vos dá um foco. E quando vocês estiverem a mudar as coisas, vocês vão-se lembrar o que é importante e o que é que vocês querem transmitir. E então vão adaptar o vosso plano de acordo com aquela mensagem que vocês já têm muito clara na vossa cabeça que querem passar. Podem ver aqui um modelo em 3D, feito pelo Jorge Silva, que é o nosso modelador da Ant. Trouxe-vos aqui uma pequena amostra da primeira fase, portanto, depois é feito o storyboard, foram feitos os modelos. Uma das coisas que nós queríamos manter, o nosso primeiro plano era fazer o cinemático em 2D, completamente em 2D. Mas apercebemos que era um trabalho bastante exaustivo e também as pessoas que estavam encarregues disso acabaram por não ser assim tão profissionais. Então nós acabámos por adaptar o plano a uma coisa mais 3D, mas tentando encontrar shaders que
que dessem um look 2D e que não entrasse em, em grande disparidade com aquilo que é o jogo. Isto aqui é uma pequena animação do André. Não? Raro? Estavas aqui. Desculpa. Ah, ok. É para o outro lado? Não. Estará por si? Pronto. Depois de ter os modelos em 3D, é feito o rig, é feita a animação. O rig é uma fase em que também o facto de terem um plano é importante, vão ter que perceber que tipo de coisas é que vocês querem que a vossa personagem faça ou não, que tipo de expressões é que vocês querem que a personagem tenha. E os fundos, que nós temos, são duas gêmeas que estão a fazer os fundos para a animação. Aqui o de baixo foi um conceito começado por Nuno, que é a Cabo da Ente, que em cima é exclusivamente feito por elas. E trouxe-vos uma pequena amostra de alguns planos que nós já montámos com pós-produção, para que vocês pudessem também perceber as várias fases por que isto passa e qual é que poderá ser o look final. Poderá haver algumas alterações a isto, obviamente. Trouxemos um pequeno gameplay, não vamos mostrar tudo porque ele na totalidade tem 5 minutos e já não o tempo escasseia. Mas podes meter aí. Posso? Sim. Mas pronto, tenham sempre em. Tenham sempre em atenção. Sempre atenção aos pequenos detalhes e não terem pressa de, muita pressa aliás, pressa devem ter, de lançar o vosso jogo, porque por essa pequena pressa pode-se perder uma grande coisa. E fazerem bastante beta testing, mostrarem aos vossos amigos, pais, família, pronto. Até inimigos, é bom mostrar, porque vai ser a opinião mais sincera, talvez. E os jogadores são sempre os nossos melhores professores. Aqui uma pequena amostra do primeiro nível. Isto aqui ainda são os níveis mais básicos, com mecânicas muito simples. Está a vender. Aqui ele ainda vai ter uma. Quando ele ganha, vai ter uma animação de, em que ele dança e tudo mais ao ritmo da música. Isto ainda está em desenvolvimento. Queremos melhorar as animações, algumas coisas que queremos melhorar. Eu gostava de vos mostrar uma parte mais à frente, mas não estou a conseguir aqui passar à frente. Não consigo mesmo. Mas pronto, vocês depois tiverem interesse, podem experimentar, podem pedir-nos e a gente empresta-vos o jogo para experimentarem. E por fim, porquê que vale a pena? Porquê que vale a pena vocês meterem-se em noites mal dormidas, gerir equipas grandes, cabelos brancos, olharem para orçamentos, chatearem-se com empresas e coisas do género? Vale a pena porque todos os dias no nosso trabalho, nós, pelo menos para mim, agora vou falar para mim, obviamente, para mim vale a pena porque eu posso todos os dias no meu trabalho ser um bocadinho aquela Ana que está ali, Ana Geek,
pequenina, que gostava de jogar jogos e que tinha um mundo criativo e de fantasia muito grande, e eu posso alimentá-la todos os dias no meu trabalho. E isso para mim é o que faz com que isto tudo valha muito a pena. Às vezes é difícil, é, mas no final do dia eu faço jogos. E é isso, pelo que a Ana disse, depois de tanto suor, lágrimas, sangue derramado, nós já fomos crianças e, por exemplo, também no meu caso, aqueles jogos que estão ali, o Rei Leão, Blues Brothers e Doom 2, foram jogos que eu joguei com 3 anos. E sempre perguntei ao meu pai porque, se o Sabino saberia fazer jogos. Sabino era o nosso informático do bairro. Mas pronto, é isso. A paixão é grande e é por isso que vale a pena. E agora fiquem... Obrigada. Não sei então se existe alguma questão para pôr à Ana, ou é o mesmo ao Nuno, se alguém tem alguma dúvida. Fiquem à vontade para perguntar, se não se sentirem à vontade para perguntar aqui, podem perguntar lá fora. Tem alguma ferramenta que vocês queiram, não tenham problema nenhum em vir ter comigo. Testar o jogo mesmo? Aqui, gente, parece que quer testar o jogo, é possível? Espero que sim. Como é que está a bateria da tablet? Pronto, então talvez seja possível, não muito tempo, mas acho que pode experimentar. Mas se calhar é melhor lá fora, porque a seguir ainda há uma apresentação, não é? Sim, não queremos roubar muito tempo aqui ao palco. Está bem, muito obrigada pela vossa presença. Obrigado, obrigada, nós. Muito obrigada.